Direita dele, atrás de você. Insurgência desativada. Nossa, faquinha. Ele errou. Mano, é a terceira vez que ele erra uma faca. Inerrável. Camisas de filmes, jogos, séries e muito mais na Onça Estampada. Olha essa camiseta incrível do MW3 pra você comprar de presente pra si mesmo ou pra sua família. Dá uma olhada no link da descrição na loja da Onça Estampada que você não vai se arrepender de comprar uma camisa insana lá. Vamos cá, vai pra cá. Opa! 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 Ah, ele tava com pouca vida. Baixa confirmada. Já achei o resto deles. Tem um cara atrás de mim. Ah. Bom, vamos ter que cair de novo, velho. Queira um cadáver. Queira um cadáver. A gente perdeu essa, mas os c... vão ver quem manda na próxima. Beleza, Paitãozão. Salve, Leon Gamer, como é que você tá, mano? Okay. O cara de drone é bomba. Eu não tenho nem medo, legal. Parece não. Não, aqui nem microfone. Vamos lá. Ok. Vamos assistir o Darwin. Salve, Jairzinho. Eu tô só expectando, mano. Não tô jogando, não. Vamos ver, rapaziada. Quantos dozeiros a gente vai encontrar nessa live? Nessa partida. Mano, por que tu puxou sniper? Vai ter 60 armas no chão, você podia ter recarregado, mano. Que game que é essa? Não, pera. Uma memória RAM um pouco rápida, né, Paitãozão? Gás se movendo. Mas, Paitãozão, você vai daí como jogar, tipo, num... Series S, alguma coisa assim? Ou você vai se abster dos mundos dos games? Ok, drop shotzinho, salvou esse cara. Ficou 260. Nossa. É um FPS bom, hein, mano, pra jogar um CODzinho a 240, hein. É um FPS muito bom. Fazer alguma coisa que os outros não façam. Se destaca bastante. O drone é bombar. E persegue o drone bomba. Dá pra pegar, tem bateria. Inimigo marcado. Desce esse drone, cara. Ué. Por que não quis explodir ele? Ah, tem uma configuração legal então, Paitãozão. Não vai ser aquela coisa, né, com uma 3090, mas... Pra passar umas horas é divertido. Atenção, tem sinais de estações de trânsito. É, esse cara tá... Acha elas e assegura a inteligência antes do corte da comunicação. Ele tá meio... Nhê. Ok, eu acho que ele vai morrer rápido. Caixa errada. Beleza, ele tá com uma swarm de 100 balas e... Cara, e uma BASB. Cara, uma swarm de 100 balas pra solo é meio demais, né? O cara tá pra direita. Mano, por que o level não aumenta mais 250? É porque é o nível máximo. Cara, esse cara tá levando... Mano, eu não sei. Porque quando acontece isso comigo, eu tô procurando alguma treta, alguma coisa, e chego e não tem ninguém. Sempre, quando eu acho um cara, vem 60 de uma vez, mano.
E aí, Adriano, como é que você tá, mano? Como posso estar melhorando o controle? Vendo o último vídeo do canal, mano. Que eu dei dicas de como melhorar essa mira. Como é que você tá, Rodrigão? Fala com nós, mano. Que é isso? Ah, na moral, velho. Ih, coitado do Nicolas. Opa! Ah, pinou. Boa. Dá pra... Desculpa, mas a mira desse cara é um pouco ruim, mano. Gás se aproximando. Cara, mas 100 balas recarrega muito rápido na sua arma, né, velho? Pra solo, de dupla pra cima, 100 balas é muito bom, velho. Porque ela é muito rápida, velho. Um dividinho. Uns dois tirinhos você acabava com ele. Ah, acabou. Nossa, isso não, né? Cara, esse cara rola duas vezes a faquinha, velho. Cara da direita, beleza. Cara, até agora nós achamos 2-0, velho. Qual o nome dessa arma? É a BASB, que é a R, que é essa daqui que ele tá usando, e a outra é a WSP Swarm. Essa daí. Como você tá, Gabriel? Fala com nós. Você prefere qual que é o Fanta? Qual que é, mano? Bom, tem um cara aí perto dele. Dá pra ver o cara... Salve, Powerzão! Como é que você tá, mano? Seja muito bem-vindo. Powerzão, a gente tá fazendo uma live reagindo aos aleatórios. Aí a aposta é o seguinte, quantos dozeiros a gente vai achar por partida? Na última partida eu achei que a gente ia achar 4, 3, 4, e não achamos nenhuma, mano. Essa partida eu ainda acho que a gente vai achar 2, mas não achamos nenhuma até agora. E o cara vai morrer de pro gás, mano. Não dá tempo. Se tiver self, dá. Nossa, na risca. O inimigo derrubou a gente da rede, você perdeu sua chance. Gabriel, eu tô só expectando hoje, mano. E a verdade é que essa semana vai ser nerfada 12? Provavelmente, mano. Então, eu também não sei, Power. Até agora a gente não achou ninguém de 12, cara. Isso que tá impressionando. Preços da estação de compra ajustados. Eu também tô bobo com isso. Mas tá, eu ainda tem gente na partida, tem tempo pra expectar, mas... Na última a gente não achou nenhum, não expectou ninguém com 12. E agora nessa eu chuto que a gente vai achar 2, mas... Nothing. Mano, mas é bizarro não ter achado 12 agora. E é bizarro, esse cara não tá indo pra cima de ninguém, mano. Ah, entendi. Tá, tem cara aí perto dele, pra direitinha. Ele saboando pra parede, velho. A gente já sabe que a mira desse cara é um pouco duvidosa. Tem cara aí. Direita dele, atrás de você. Insurgência desativada. Nossa, faquinha. Ele errou. Mano, é a terceira vez que ele erra uma faca. Inerrável. E ele vai e erra, o cara tá parado, velho. É a terceira vez que ele erra uma faca num cara parado. Mano, não é possível. É BASB, Gabriel. BASB. A BASB. Não é possível, velho. Tudo bem, mano. É, eu disse que o título da live representa bem o momento que o Warzone se encontra. Ou seja, só tem... Ah, então é verdade. Isso é verdade. Entendi agora. Não, ele, mano, é um jogador mediano, pô. É um jogador razoável. Só que a mira dele é, tipo, na questão da faquinha, é muito ruim. Gás chegando na sua área. Ô, mano, ele tem que trocar essa faquinha do loadout, velho. Tem que colocar uma Sentex aí, mano. Pelo menos dá dano em área nos caras, velho. Ok, aparentemente não tô escutando ninguém embaixo dele. Zé John, como é que você tá, mano? Seja muito bem-vindo, bro. Você tá bom, mano? Gui, tem um colapso nervoso porque o cara errou a faquinha. É, eu tive um colapso nervoso. Não é possível que o cara errou essa faquinha. Deus, é muito roubado no COD demais. Só faltam 10. Demais. Tá, tem um cara ali. Cara de escudo, mano. Olha o escudeiro. Esse é o escudo antimotim. Esse aí tem o escudo antimotim. Eu queria ser dublador desse jogo, mano. Eu ia falar umas frases tão legal. Nossa. Eu não tenho essa sorte, tá? De passar com o escudo e outro cara... Tipo, em vez dos dois atirar em mim, um atira um no outro e me deixa em paz, velho.
Mano, minha mira treme demais. O que eu faço? Veja o último vídeo do canal, mano, que eu expliquei como melhorar sua mira, mano. Ajuda bastante. Tem um cara na esquerda dele. Vocês chegaram no top 5. É, a faquinha é meta porque sabe usar, concordo. Agora a gente tá vendo o jogo bônus. E agora a gente vai ver o Well John. Caraca, só tem John aí assim, no chat, no jogo, alguma coisa assim. Teve atualização no jogo? Cara, não, só foi uma... Na verdade teve, mas uma mini atualização. Cara, eu quero ver essa treta, mano. Cara, tá... Aê, achamos um 2-0! Pina! Achamos um 2-0! Miau, que tiro perfeito! Mano, eu não tanco essa iazinha de gato, velho. Solicitando voo de reconhecimento. É, o cara tá de gol, Lister. Esse cara tá embaixo? Ou esse cara tá embaixo, ele tá adiantado. Ah, subiu agora. Putz, mano. Esse cara tá bem no cantinho, mano. Mas se ele... Pô, 2-0.